O mar estava revolto, mas nem isso o impediu de repousar. Sabe por quê? Porque ele é o único que pode andar sobre as águas. E apenas com uma ordem, toda a imensidão do mar se acalma. Você já parou para ver o tamanho do oceano? Já se deu conta da imensidão que é? Se Jesus pode fazer esse infinito virar uma piscina com brisa leve, apenas com uma simples ordem: aquieta-te. Imagina o que o mesmo Jesus não pode fazer por sua vida, meu irmão, minha irmã. Sim, porque Ele é o mesmo, e nunca mudou, nem nunca mudará. Entrega teu caminho ao Senhor e confia nele. Amém? Se você confia em Jesus, escreva nos comentários: eu sou teu Jesus. Clica no link da setinha marcada aqui embaixo e assista ao vídeo completo.